meninas, olá meninas, mais um videozinho do Limites do Brian. Nice! Não tá piscando, mas tá gravando. Ai, ai, vamos nós que vamos, vamos. Vamos lá pro Atuba. Nossa, velho, eu vou dentro de um. Vou dentro do órgão do governo agora. Departamento Nacional de Estradas e Rodagens. Vai pro lado, filho da puta! O carro é antigo, mas o celular é novo, meu irmão. Deixa eu ver a pessoa com pisca. A pessoa vai entrar, tá. Tava que ela ia reto. O povo é muito ruim, né? Podia ter tudo encabeçado já ido, velho. Nossa, velho. Ai, ai, como é bom andar de moto. Um tempinho gostoso desses. Apesar que não chova pra tarde. É, nosso dia é assim, velho, tranquilo e calmo, sem muita babaquice no trânsito. Dá uma pegadinha no meu espelho, deu aquele babaca. Tava desconfiado que era lá naquela. Daí, voltei. Tava desconfiado que ia ser lá naquele posto lá da PRF. Serviço. Acho que na dúvida. Podia ter freado mais forte, mas preferi frear com leveza. Ai, que burro que eu sou, velho. Tivesse ido reto, retorne ali onde eu preciso ir. Olha, PRF delegacia. Uhul. Ah, tem um pare bem certinho aqui. Que louco. Achou que ia cortar a gira, não é, filha da mãe? Só que não, tio. Que não. Não, aqui não tem corte de giro no túnel, não. Vamos lá, chegamos. Até o próximo vídeo e fui.